lá. Prazer. Em primeiro lugar, obrigado pela confiança e pelo esforço que fizeram para nos trazer. Muito bem-vindo. Obrigado. Sucesso. Para nós. Muitas alegrias. Que você faça um ótimo trabalho. Vai ter todo o nosso apoio, vai ter nosso suporte para isso. Obrigado. Tá? Obrigado mesmo. Muito bem. Obrigado. Muito bem-vindo. Sorte. Sucesso. Você vai encontrar aqui um ambiente de trabalho muito legal. Nosso grupo, nossa estrutura, as pessoas. Edu Dracena, que é o nosso ídolo, que hoje faz parte do nosso trabalho também. O João Paulo, que comanda a nossa base, um trabalho maravilhoso. Parabéns, o maior trabalho do Palmeiras da história na base é ele que está liderando. Com campeonatos, com revelações, com um trabalho estruturado, com um conceito muito claro. E os meninos estão aí, inclusive já são conosco neste ano. Sócios Avanti, meu nome é Abel Ferreira, dizer-vos que vocês têm um estádio maravilhoso, uma academia fantástica, muitos recursos para possibilitar a todas as pessoas que trabalham neste clube ter sucesso, e é para mim uma grande honra, uma grande responsabilidade, mas com muita ambição encaro este desafio. Estou muito feliz, eu e a minha comissão técnica, e estamos preparados para todos juntos, ao lado dos nossos jogadores, para conseguirmos fazer um bom trabalho.